olho. Festão, galera. Daniel, arrebentou, hein, parceiro. Tá de parabéns, hein. Daniel da Furacel. É o Aço, parceiro. Parabéns, Daniel. Thank you.
rebaixaram ontem, eu não fui na cascada. Fala aí, velho. Não tá achando que vai matar. Olha aí, eu acho. E pior de tudo, ele tá dando safragante na gente. Não, não.